Fala galera que assiste o meu canal aqui, quem fala é Hernandes, seja muito bem-vindo ao meu canal. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre a publicação feita pela Isadora Pompeu. Para quem não sabe, Isadora Pompeu está de férias em Cancún e ela tirou algumas fotos para registrar os seus momentos de felicidade, alegria e descanso também no momento em que esteve lá na praia tomando seu banho. Porém, a polêmica está relacionada a uma foto que ela publicou no seu Instagram, onde ela aparece apenas de biquíni, a parte de cima, e um short muito curto, o que causou um alvoroço nas suas redes sociais através dos comentários de seus seguidores. E nesse vídeo nós vamos dar a nossa opinião relacionada a esta publicação. Foi por causa desta foto aqui que começou-se a discussão, onde alguns criticaram e outros até tentaram aconselhar a tomar cuidado na hora de postar algumas fotos quando estiver em praia, em piscina, porque ela já foi criticada depois que postou também uma foto na piscina, onde muitas pessoas disseram que ela estava sensual demais, mostrando muita pele, enfim. Se liga só no que um dos seus seguidores falou a respeito da foto. Só acho que tem que tomar cuidado com a roupa e o jeito de usar, afinal vocês são nossas referências. Outro seguidor falou o seguinte: postar uma foto com quase os peitos de fora é normal? É normal para uma mulher cristã? E a condenação bíblica sobre a sensualidade lascívia? Vamos arrancar esses textos da Bíblia? Lamentável. O bicho pegou mesmo nos comentários aí a respeito desta foto que a Isadora Pompeu postou no seu Instagram. Logo depois de toda essa discussão nos comentários a respeito da foto que foi compartilhada por ela, ela tirou, excluiu a foto e colocou apenas outra foto mostrando o seu rosto. Ficou apenas uma foto mostrando o seu rosto, mas mesmo assim a discussão continuou a respeito da sensualidade da Isadora Pompeu. Eu só acho que as pessoas famosas ou anônimos devem tomar cuidado, porque alguém te conhece, sabe da tua história, sabe das tuas dificuldades. E se você serve ao Senhor Jesus Cristo, é aí que nós temos que tomar mais cuidado ainda em dar o exemplo e tomar cuidado com o tipo de vestimenta que a gente está usando em algum momento. E também acho que nós temos problemas muito maiores a serem resolvidos na nossa comunidade cristã evangélica do Brasil. Problemas como intolerância religiosa, as piadas feitas pelo porta do fundo, que é de muito mau gosto, são problemas dentro da nossa igreja, que é causado por alguns obreiros ou pessoas que têm algum tipo de cargo dentro da igreja, ou que não têm nenhum cargo. Nós temos o problema da evangelização nas ruas, nas favelas, nas comunidades, que muitas pessoas se recusam a ir a levar o amor, o evangelho. Nós temos também o problema do evangelismo dentro das cadeias, em hospitais, em muitos outros lugares que muitas pessoas se recusam a ir. Nós temos que tomar cuidado sim com o que nós vestimos, com o que nós compartilhamos. Nós temos que tomar cuidado com o que nós falamos, do jeito que andamos e com o que andamos. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe o seu like. Se você tem opinião igual a minha ou diferente, deixe nos comentários. Compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Fique na paz de Cristo e até o próximo vídeo.